Começa agora o programa João Dória Governador. Eu acho que a segurança pública no estado de São Paulo está deixando muito a desejar. A gente precisa de policial na rua, com certeza. Porque do jeito que está, não dá para continuar, né? No primeiro turno, mostramos aqui na TV muitas propostas para a segurança pública no estado de São Paulo. Segurança é prioridade máxima para a população e vai ser também prioridade máxima no nosso governo. João Governador vai implantar novas unidades do BAEP, o Batalhão de Operações Especiais da Polícia Militar. E o que é o BAEP? É uma força policial da PM no padrão rota, bem armada, bem treinada e com viaturas novas. E o mais importante de tudo, policiamento nas ruas, protegendo a população. Vamos implantar mais 17 unidades do BAEP em todo o estado de São Paulo para combater o crime com mais agilidade e eficiência. Os BAEPs atuarão 24 horas por dia. Então você terá equipes de manhã, equipes à tarde e equipes à noite, porque o crime não tem horário para acontecer. É padrão rota. Ele vai para o local da ocorrência para resolver o problema. Isso o cidadão pode ter absoluta certeza. João Governador vai trabalhar para endurecer as leis contra o crime. Venho afirmando e repito, segurança é polícia na rua e bandidos na cadeia. Não adianta a polícia prender se as leis ajudam a soltar. Precisamos acabar com isso. Mas só se muda a lei em Brasília. Como governador, terei a força necessária com o apoio da nossa grande bancada para endurecer as leis contra o crime e acabar com a saída de presos nos feriados. Porque bandido não tem que ter feriado. Bandido deve cumprir pena na cadeia. O que a gente vê hoje é um estado de insegurança. Essas saidinhas é apenas para cometer crime, delitos, às vezes matar pais de família. João Governador vai trabalhar para diminuir a maioridade penal. Em Brasília também que vamos defender a redução da maioridade penal de 18 para 16 anos, para todos os crimes. Porque aos 16 anos, a pessoa já é madura o suficiente para saber o que está fazendo. Não pode roubar, ferir e matar e ter punição leve. Quanto à redução da maioridade penal, eu sou a favor. Porque o jovem com 16 anos, ele pode escolher os governantes, ele sabe exatamente o que ele faz, de certo e errado. Eles não estão tendo responsabilidade do que estão fazendo. Eles fazem e sabem que vai voltar para a rua. João Governador vai criar o aplicativo da mulher. A nossa gestão terá uma política clara. É tolerância zero na violência contra as mulheres. Volto a repetir, tolerância zero na violência contra as mulheres. E um dos projetos inovadores para combater essa violência é o aplicativo da mulher. E como ele funciona? Todas as mulheres que sofrerem agressão estarão sob medidas protetivas e serão cadastradas. Elas vão poder baixar o aplicativo da mulher nos seus telefones celulares, que tem um botão do pânico digital. Em caso de ameaça ou agressão iminente, a mulher pode rapidamente acionar o botão de forma discreta e silenciosa no seu celular, emitindo na hora um alerta para a viatura policial mais próxima. Esse aplicativo vai ser de extrema importância para a mulher, porque vai complementar uma rede de atendimento que já existe e vai ajudá-la no momento em que ela sofre qualquer ameaça ou que a medida protetiva estiver sendo violada, ela pode fazer uso desse aplicativo e, com certeza, salvar sua própria vida com o atendimento. Estou esperando que João Dória faça o melhor. Porque a violência está demais contra nós mulheres. João Governador vai ampliar as delegacias da mulher. Outro grande reforço para combater esse tipo de violência é a ampliação da Delegacia da Mulher. Já temos 133 delegacias da mulher no estado de São Paulo. Vamos ter mais 40, levando mais proteção e segurança para o interior e para o litoral. Esse é um caminho certo para poder deixar a população mais segura. Eu acredito mesmo que ele vai mudar alguma coisa. João Governador vai valorizar a Polícia de São Paulo. Segurança começa com uma boa polícia. E aqui no estado de São Paulo, nós temos a melhor polícia do Brasil. Precisamos valorizar, motivar e reconhecer ainda mais os nossos policiais. Polícia Civil, Polícia Militar, Corpo de Bombeiros, Polícia Científica. Vamos dar melhores condições de remuneração e trabalho aos nossos policiais. Vamos blindar os veículos que entram em ação nas ruas, disponibilizar os melhores armamentos e oferecer treinamento ultra qualificado. Policiais de primeiro mundo. Segurança é polícia motivada nas ruas e bandidos na cadeia.